Fala galera, sejam bem-vindos ao canal Bolseiro, fale amigo e entre. E no vídeo de hoje farei mais um unboxing surreal da edição ilustrada e inédita no Brasil de O Silmarillion. Chegou aqui em bolsão um pacote contendo a edição ilustrada e inédita no Brasil de O Silmarillion, enviado pela HarperCollins Brasil. A edição ilustrada de O Silmarillion foi lançada pela primeira vez em 1998 no exterior, com 20 ilustrações de Ted Nesmith, um dos maiores ilustradores tolkienianos. Depois foi lançada uma edição em 2004 com mais 29 ilustrações, totalizando 49 ilustrações para O Silmarillion. Muito bom, né? E essa edição com 49 ilustrações chegou agora no finalzinho de dezembro de 2023 aqui no Brasil. A editora já tinha lançado uma edição maravilhosa e de luxo de O Silmarillion em 2019, mas sem essas ilustrações. Ela é muito linda e com um acabamento de qualidade. E em 2022 a editora também lançou uma edição com capa em tecido em parceria com a Nerd Store. A nova edição, a ilustrada, mantém o padrão de acabamento da primeira edição da Harper e os mesmos textos. Basicamente, o que muda são as inclusões das ilustrações e alguns pequenos detalhes que vocês verão no unboxing. A edição ilustrada já está em pré-venda na Amazon e eu já deixei o link na descrição para quem estiver interessado. E sem mais demora, vamos ao unboxing. Então vamos lá, galera, mais uma vez aqui para Rafael, né? E finalmente fazendo esse unboxing aqui, esperei esse tempo inteiro, hein, galera? Olha só a data que eles enviaram. Eu tô fazendo um unboxing agora só. Esperei esse tempo todo para fazer para vocês aqui e ter essa surpresa junto com vocês, né? Vamos ver. Tô na brutalidade, né? Tô na brutalidade aqui já. Cortar aqui. Aí, eu tô vendo aqui a cara dele. Como eu sempre falo, aquele velho modo troll, só que eu também tenho um certo cuidado para não machucar o livro, né? Então, já dá para ver ele aqui. Que maravilha, hein? Já vou tirar esse plastiquinho aqui pra gente poder ver. Olha só que maravilha. Muito bonito. Olha o brilho desse hot stamp aqui, ó. Demora. Aqui, ó. Consegui pegar. Pega esse brilho desse hot stamp azul. Maravilhoso. Não lembro de ter alguma edição lançada até agora com hot stamp azul. Não lembro, galera. Se vocês lembrarem de alguma edição da HarperCollins, tá? De Tolkien com hot stamp azul. Acho que é a primeira vez que eles soltam hot stamp azul. Então, aquele padrão. O nome do Tolkien aqui está em alto relevo, editado por Christopher Tolkien, hot stamp azul no título, Silmarillion, essa bela ilustração de Ted Nesmith. São os navios brancos de Valinor, que maravilha, lombada aqui, mesmo padrão, HarperCollins aqui, o título, Tolkien e o monograma do nosso querido autor, e atrás mais uma ilustração maravilhosa do Ted aqui, ó. O nome dessa ilustração é Escada Chuvosa, né? Vamos abrir o livro. Então segue o padrão aqui, nessa guarda dessa edição, né? Primeira edição da HarperCollins, do Silmarillion. Mesma tiveram aqui a guarda, mas tem uma cor diferente. Vou fazer essa comparação, aproveitar que tá aqui. A primeira edição da HarperCollins tá aqui. E olha, então tem uma tonalidade diferente, um pouquinho mais amarelada. Essa nova edição aqui. Então segue a tradução do Reinaldo. O miolo basicamente é o mesmo texto, tá? Falando de texto, miolo basicamente o mesmo, tá? Aqui o sumário, aí acrescenta aqui as ilustrações, né? Mas o miolo contém aqui o prefácio, da segunda edição e de uma carta de J.R.R. Tolkien para Milton Wadman. E aqui segue o Silmarillion,
E aí chegamos aqui no sumário, né, no índice aqui das ilustrações. Então olha só, temos aqui os títulos delas. 49 ilustrações, galera, olha só, olha aqui, ó. 49 ilustrações, fora aquelas que começam os capítulos, né, chamadas de Ashura. Então tem o prefácio aqui, a gente já conhece, prefácio segunda edição. Já tem unboxing aqui no canal, já tem resenha do Silmarillion. Então vamos lá. Ó, vamos começar aqui já essa, já vi aqui, mas tem coisa antes. Ó, aqui o Wino Lindley, olha que coisa maravilhosa. Basicamente a terra se formando, Arda, né, se formando aqui. Eu vi que tem uma ilustração aqui no começo, que eu passei a página mais escura. Né? Maravilhosa. Valaquenta, outra Ashura aqui. Vou passar para vocês verem algumas ilustrações. Essa aqui é famosa, hein? Do Ted. Tem aqui o ferreiro, o Auley, né? Momento que ele vai destruir aqui os anãos, né? Destruir a sua subcriação, digamos assim. E Eru Ilúvatar o impede, né? Deixa eu ver aqui. Também tem esse daqui, ó. Se eu não me engano, tem um pôster. Deixa eu ver se o meu veio um pôster aqui, galera. Veio, ó. Veio aqui no final. Se não me engano, é o pôster, é a ilustração. E depois eu mostro o pôster aqui para não atrapalhar. Mas é a ilustração do pôster. Tá, então, só pra gente saber aqui o nome dela, 107. Então você volta aqui, ó, na página que tá a ilustração. Ilustração 107, os navios dos Teleri puxados por cisnes. Então, o nome dessa ilustração, que é a ilustração do pôster. Olha essa daqui em Helcarax. Uma peregrinação praticamente aqui, né? Vou mostrar várias ilustrações aqui, porque certamente eu não vou conseguir mostrar as 49 e não vou estragar a surpresa de vocês, né? Maravilhosa essa daqui, hein? Mantém aqui, ó, esse mapa dividido pelos reinos dos elfos aqui em Beleriand, né? E tem uma diferença da outra edição, da primeira edição, que esses nomes, os nomes dos reis aqui, né, estão em vermelho. Olha só. Então dá um destaque a mais, né? Olha quando Finrod Felagund encontra os homens. Muito bonita essa daqui também, de Lúthien dançando. Quando Beren a encontra. Aqui também, com Ruan. O cão lobeiro, né? Aqui é Beren e Lúthien transformados aqui, né? Galera, são muitas ilustrações maravilhosas, muitas mesmo. Tô impressionado, assim. É muito bom termos isso aqui no Brasil, né? Eu já tinha a edição em inglês, né? Já já eu mostro essa minha edição em inglês para a gente comparar aqui. É um pouquinho maior, né? Ela é uma edição diferente, mas que tem essas ilustrações, né? Ah, o projeto gráfico é diferente, o acabamento é diferente, né? Então eles seguem outro tipo de acabamento lá fora. Tem as genealogias aqui. O índice dos nomes, como a gente já sabe. São muitas coisas legais que tem o Silmarillion, né? Gosto muito, um dos meus livros favoritos. Termina com o mapa da Ilha de Númenor e mapa de Beleriand e das Terras ao Norte. Coisa maravilhosa. Agora vamos ver o pôster, né? Como eu prometi aqui.
Bem legal. Então é aquela ilustração que a gente tem dentro do livro, né? Aqui, bem maior, tamanho aqui. Dá para montar aí num quadro esse pôster. Ficou maravilhoso. Agora eu vou pegar aqui a edição internacional que eu tenho para a gente comparar. E olha aqui a minha edição britânica. Vocês vão ver que ela é bem maior. É um outro tipo de acabamento também. Essa capa aqui, eles chamam de Dust Jacket, porque ela sai, ó. Olha só. Então, lá fora a galera costuma fazer assim, né, as edições. Isso é bem comum, né? E aí fica assim o livro sem a Dust Jacket, né? Então, isso aqui é um pouquinho diferente. As páginas também não são as páginas amareladas, né? São brancas. E o material dessa página também, que acredito que seja um papel coxê. Esse tipo de papel não costuma envelhecer muito bem, dá alguns problemas ao longo do tempo, principalmente num país como o Brasil, que é um país tropical. Estou mostrando aqui só para vocês terem uma ideia da edição britânica mesmo, mas comparando com a edição que eu chamo de padrão, né? Com a edição, a primeira edição aqui, também é muito bonita, tem um baixo relevo aqui com as runas e tal. Mas olha a diferença aqui por conta das ilustrações. A edição ilustrada por Ted Nesme ficou bem, bem mais parruda. Olha só. A gente pode até comparar as páginas aqui, ó. A última página, 592, da edição ilustrada. E a última página, da edição padrão, seria mais ou menos aqui, ó. 494, sem contar essa última aqui, né? Mas 494, quase 100 páginas, basicamente 100 páginas aí, diferença, hein? Muito bonita mesmo, ficou maravilhosa essa edição. Mais uma edição surreal pra conta, foi uma grata surpresa esse lançamento. Vocês viram aí o alto padrão dessa edição, e eu até me esqueci de mostrar o fitilho. Um azul escuro para combinar com o hot stamp da capa. Eu acho que agora completamos os livros ilustrados do Legendário. Temos os três grandes contos, A Queda de Númenor, O Hobbit, O Senhor dos Anéis, O Silmarillion e Contos Inacabados. E aí, curtiram esse lançamento surpresa? Como eu costumo dizer, além de ler os textos maravilhosos do professor Tolkien, podemos apreciar essas artes surreais. Se você quiser adquirir essa edição, na descrição está o meu link da Amazon. Comprando nesse link, você ajudará financeiramente o canal e sem custo adicional. Deem preferência às compras na Amazon com o meu link. E olha só quem está aparecendo aqui, o Gandalf do like. A única coisa que o Gandalf está te lembrando é de deixar um joinha aí, você não vai querer decepcionar o nosso velho amigo. E é isso, galera, o vídeo vai ficando por aqui, eu espero que vocês tenham gostado. Não se esqueçam de se inscreverem no canal. E eu não conheço a metade de vocês, a metade do que gostaria, e gosto de menos da metade de vocês, a metade do que merecem.